Olha, pessoal, esse daqui é o Fire Pit retangular, Fire Pit quadrado. A base não acompanha o queimador, o que nós fazemos é esse queimador. Aqui fica o painel, ó, de acionamento. Então aqui é um acionamento por pilha, abertura do gás, e tem essa proteção aqui, porque esse é um produto para ficar no tempo. Vários tamanhos, esse daqui é o de 1 metro, nós temos até 1,5 metros e também temos menores, de 60, 80 centímetros, 1 metro, 1,20 m até 1,5 metro. Esse aqui é o quadrado, também tem aqui ó, o painel de acionamento. Todo o queimador é em inox 304 e foi feito para resistir ao tempo. As pedras acompanham, as pedras vulcânicas. O frete é grátis para todo o Brasil e a gente fica à disposição para tirar suas dúvidas.